dessas 26 letras, existem 5 letras que nós vamos usar muito. Essas letras são necessárias em todas as palavras que nós vamos fazer. É a letra A, a letra E, a letra I, a letra O e a letra U. Nós as chamamos de vogais porque elas têm sons, voz. Quando a gente abre bem a nossa boca e deixa o ar sair, a gente diz A. Se a voz sair pelo nariz, meio nasal, a gente diz an. E se a gente estica um pouquinho, a gente fala assim, ó, E. Se a gente disser o E saindo pelo nariz, fica E. Se você esticar a boca e fechar os dentes, você vai dizer I. E se você fizer uma boca bem redonda, você vai dizer O. O. Se sair pelo nariz, O. Mas a boca bem redonda. Se fizer um biquinho apertadinho, parece um beijinho, você vai dizer U. A, E, I, O.